desenho tático. Vem aí o time do Vitória, vem certo pro Leandro. Ele primeiro brigou com a bola, ela bateu no chão, no joelho, tentou o passe, voltou pra ele. Aí na segunda vez que voltou pra ele, ficou ali oferecida, ó. Agora, ó, pro cara que bate bem na bola, viva a defesa do Vitória, olha, bom cruzamento. Partiu Vander! Gol! Olha a chance do gol de empate! Gol!
cabeça, Canu! Gol! Marinho, pé esquerdo a bola. Bola pro meio, desvio! Gol! Do Vitória! No levantamento, Marcelo até se abaixou para fazer o desvio de cabeça. Teve espaço, teve tranquilidade. A linha de defesa do Fluminense mais atrás foi no cantinho esquerdo do Júlio César. E o Vitória sai na frente no passo mais uma vez sobre o Everton Silva, bola na área. Aí o Marinho buscou espaço, bateu!
Lá vem o Diego, passou pela bola, Marinho bate, bola passou por todo mundo!